Olá galera do canal Manx Play, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E vamos de Bus Simulator Indonésia, que teve uma atualização, né, ali perto, próximo da atualização do Truckers, que saiu também, do WTDS. Então saiu essas atualizações todas ao mesmo tempo praticamente. Mas eu não fiz vídeo, eu resolvi fazer esse vídeo aqui, mas nem tanto sobre a atualização, mas porque o jogo realmente é bom, resolvi fazer um vídeo sobre, tá certo? Quero pedir para que vocês inscrevam-se no canal, ativem o sininho, marque a opção todas, deixe seu like, curta, compartilha e comente bastante. Enquanto vamos aqui com o nosso ônibus, e eu já quero falar de um detalhe, vejam o carro que vai à frente quando ele passa na poça d'água. Olha como isso é legal, cara, a simulação. O esguicho de água quando ele passa na poça d'água. Olha lá o ônibus. Olha a água no asfalto. A simulação é muito boa, entendeu? Trovão, chuva. Esse jogo é sensacional. Se não fosse pelas questões que eu já falei em outros vídeos. Mão inglesa, né? É um jogo da Indonésia. Então tem essa questão da mão inglesa. E a jogabilidade, que tem que melhorar bastante. Mas é um jogo sensacional. Quando você fala de cenário, é impressionante. E nessa atualização veio uma ampliação do mapa, que já é muito grande, e cenários absurdos. Eu já falei isso em outros vídeos e repito, não tem nenhum jogo, seja de ônibus ou de caminhão, que seja igual esse. Não tem nada que se compare, na minha opinião, com esse jogo. Falando de cenários e gráficos e inteligência artificial, nada, mas nada se compara com esse jogo. Ah, você pode falar que ele não é legal porque é mão inglesa ou porque a jogabilidade dele é um pouquinho limitada, né? Mas se não fosse isso, meu amigo, é impressionante a qualidade dos cenários, o preenchimento dos cenários. São cidades completas. Olha só, vocês estão vendo ali a árvore balançando por causa da chuva, do vento. Olha os raios. Realmente é sensacional. Lembrando que eu sempre edito. Ó, tá vendo agora? Não sei se vocês viram. O caminhãozinho deu farol. Por quê? Porque eu estava na contramão. Ele buzina e dá farol alto. Ou seja, a inteligência artificial desse jogo é sensacional. Não tem nenhum jogo que seja igual a ele. Nenhum. Tem alguns jogos que você entra na frente do carro, o carro para, tem essas coisas todas. Mas esse aqui tem o balanço, tem a física das aves quando está chovendo, fazendo muito vento. A inteligência artificial dos carros, quando você vai na contramão, eles buzinam, dão farol alto. E em algumas situações, o veículo que vem na sua direção, se você está na contramão, ele desvia. Ele acaba desviando. É claro, se você está muito próximo, não vai dar tempo. Mas em algumas situações, o outro carro acaba desviando para não ter uma colisão. É muito legal. E tem os cenários que são absurdos. Quando você pega principalmente cenários de vegetação, de floresta, de mar, é impressionante. E a chuva, não tem nenhum outro jogo que tenha uma qualidade de chuva, simulação de chuva igual a esse. Tanto a chuva em si, raios, né, a própria chuva, no para-brisa, no asfalto, a questão aí dos esguichos de água, né, dos veículos, tem tudo isso. É realmente impressionante. Pena mesmo que essa característica do jogo não é legal para a gente que está acostumado com a mão normal nossa aqui pelo lado direito, né? Mas o jogo é sensacional. Ó, você viu ali eu dando farol novamente? Eu estava um pouquinho para lá da faixa, ele dando farol alto aí. Dando farol alto é ótimo, né? Dando um alerta ali com farol. Mas vamos seguindo aí. Eu só queria fazer esse vídeo, como saiu a atualização e eu não fiz logo na hora.
Mas vamos seguindo com essa viagem que é muito legal, muito bacana. O visual do jogo realmente vale muito a pena. Muito a pena. Pena que a galera, por causa dessas características do jogo, ele não consegue pegar aqui no Brasil por causa dessa característica. Tá certo? Então vamos seguindo aí com a nossa viagem. Vocês viram ali que acho que vocês fizeram um churrasquinho ali. Até fumaça sai do churrasquinho, hein? O jogo é sensacional, rapaz. Que é isso? Eu esqueci de falar outra coisa. Quando o veículo vai fazer uma ultrapassagem, ele dá seta, viu? Então, acho que vocês devem já ter observado. Então, ele vai fazer uma ultrapassagem, ele dá seta. Para poder fazer a ultrapassagem. Então, assim, a inteligência artificial desse jogo é realmente fantástica. E para quem curte esse jogo, pega aqueles cenários à beira-mar, com floresta, muita floresta. Meu, é incrível. Todas as vezes que eu. Ó, tá vendo? Ele deu seta, vocês viram? Ele deu seta para fazer a ultrapassagem no caminhão aqui, ó. Eu estava falando do mapa desse jogo. Olha só a vegetação. Me fala se isso aqui não é sensacional. É impressionante. Você pega só a modelagem das árvores aqui. Qual jogo que se compara com isso aqui? Não tem nenhum. Se você pegar qualquer jogo da Dynamics, da Software, enfim, nenhum tem árvores assim. Tudo que é feito nesse jogo você não encontra nos outros em termos de qualidade, tanto qualidade gráfica, de construção de cenários, você não encontra. Você tem jogos muito bons, como é o Truckers, Universal Truck, que eu gosto muito, o da Madix também, eu acho legal. Mas esse aqui, ele tá em nível 1, não, 2, 3 níveis acima. Porque tudo que ele. Tudo que tem no outros aqui é superior, muito superior. Então, se no. Você, um exemplo, vai. Se as árvores no Truckers ou no Universal é muito bom, aqui é três, quatro vezes muito bom. Se a simulação de chuva lá é boa, aqui é excelente. Entendeu? Então, tudo aqui está sempre acima, sempre a mais. Eles pensaram em tudo. E sabe o que é mais legal? É que tem jogos aí, jogos nacionais, até internacionais, que o jogo é uma porcaria, meia boca, véio, e trava o celular, que é um absurdo. Agora, esse jogo com uma qualidade impressionante, meu, eu nunca joguei para ele travar. Não trava, não trava. Pelo menos comigo nunca aconteceu. Eu já peguei jogo ruim aí que o celular travava pra caramba. Muito mal feito e
Não roda liso. Agora esse aqui não roda liso, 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 liso. Nunca, comigo, nunca aconteceu. Sempre foi tranquilo. Jogo de boa com ele. Sensacional, realmente.
Nossa, vi o posto de gasolina aqui. Ah, entrei na frente do caminhão com tudo, só pra finalizar o vídeo aqui, porque as viagens são longas. Então passa por vários cenários. Cenários bem, mas bem bonitos. Então eu vou finalizando por aqui. Quero pedir para que vocês se inscrevam no canal. Não esqueça de ativar o sininho, marcar a opção toda, deixar seu like, curtir e compartilhar. Certo? E se inscreva, né? Se inscreva no canal aí para dar aquela força, aquela moral. Valeu, um abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!